Luiscão. Aí, isto. Tá pego, mais um peixinho. A surpresa, vamos ver que peixe que é. A biodiversidade no rio Apa é grande. Eu acredito que seja um peixinho bem pequeno. Olha lá. Foi pego no milho. Um mandi. Mandiúva. Quem não conhece esse peixe, não pode levar a mão nesse peixe. Essas três nadadeiras, a peitoral e a dorsal, tem um espinho muito, ó, isso que ele faz. Ele chacoalha para penetrar o ferrão na gente. Engoliu a isca. Vamos retirar o anzol. Por isso que a gente usa o alicate de bico, sem o qual a gente não consegue fazer a remoção do anzol. Vamos soltar ele. Foi embora. É isso aí. Bom demais. No milho. Cabeceando, né? Uhum. Mas pode ser um grande mandi. Ah, rapaz, vamos ver que peixe vai ser. Percebi, ó. Depois que eu fisguei, subiu. Subiu o rio, afrouxou bem a linha. E das grandes, ó. Uma bonita piranha. Parece um pato. Mas puxou igual gente grande, hein? Nossa! Piranha azul. Olha o tamanho. E acredite, viu, Ayrton? Aqui pega bem maior que essa. Ô louco! É. Isso aí já dá mais de quilo. Certinho. 1 quilo, né? Tamanho de um pacu. Anzol com a farpa amassada para facilitar a retirada do peixe. Pesca esportiva. Joguei pertinho aqui, ó, com milho. Enquanto espera o peixão, vamos ver o que é. Ó a varinha, mano. Deve ser uma mandiúva bem boa. Oh! Esse aqui é um CD duplo. Travou bem na boca dele, hein? Esse anzolzinho, hein?
Nossa. Oh, peixinho. Aê. Mais um pacu. Tamanhozinho bom. Esse peixe é bonito. Parece o pacu beiçudo do Rio Roosevelt. Olha que pacu bonito. O beiço dele chega a ser amarelinho. Opa. Muito bonito esse peixe. Opa, espera aí. Vamos soltar ele. Olha os lambaritos de volta.